O Fortnite, depois da temporada 2 do capítulo 2, começou a adicionar uma nova mecânica aqui no jogo, que no caso é a mecânica de chefes míticos. Chefes com muita, muita vida e que te entregam itens míticos. Sendo assim, ele existe em algum local que protege algum cofre que te dá muito, muito loot. Ou seja, se você cair ali, além de estar concorrendo com outros jogadores que também vão dropar ali por causa desses loots, se você conseguir sair vivo dali, você sai muito, muito forte. E o Midas já foi um chefe mítico, mas ele tá voltando. Fala galera, beleza? Eu sou o Castor e no vídeo de hoje eu vou mostrar aqui pra você o Midas chegando de volta no Fortnite. Então eu tenho um desafio pra você. Você tem 5 segundos pra deixar muito like e se inscrever no canal pra você ganhar todas as partidas. Então deixa muito like e se inscreve aqui no canal. E lembrando de compartilhar muito, muito o canal. Pode ser Instagram, Twitter ou também no WhatsApp. Só compartilha muito pros seus amigos e vamos que vamos pra meta de 170 mil inscritos. E lembrando que a cada dia que passa, o dia das crianças tá mais próximo. Então lembrando, se você for comprar um controle, compra lá Stealth Controles. Tá com descontão, usar o cupom CASTOR. Lembrando que esses controles têm trigger stops e também pedals. Ou seja, sua agilidade no controle vai ser incrível. Então não esquece, Stealth Controls. É o seguinte, o caveirão finalmente chegou aqui no Fortnite e eu vou estar mandando ele de presente aqui para um inscrito. E dessa vez vai para o iDeadShot. Muito, muito obrigado por acompanhar o canal e também me seguir lá no Instagram e no Twitter. Lembrando, se você quer ganhar presentes, é só me seguir lá no Instagram e no Twitter, porque sempre eu tô falando que eu vou mandar presentes por lá. Então eu vou mandar o presentão para ele aqui, vou clicar aqui em continuar, espero que ele goste. Vamos escolher aqui no envelopamento azul para combinar com o olho dele. Então bora lá, clica em enviar 1500 V-Bucks, espero que você goste. Tamo junto, meu querido. 3, 2, 1 e todas as presentes foram entregues. Espero muito que você goste. Muito obrigado a todo mundo. E lembrando, se você gosta muito do canal, vem aqui na sua loja de itens, apoia o criador e coloca aí o código CASTOR. Isso aqui me ajuda muito a continuar criando conteúdo todos os dias aqui pra vocês. Então usa o código CASTOR na loja de itens, clique em aceitar e pronto, já tá ajudando muito. E é o seguinte, hoje a gente tá pra falar aqui do Midas e eu já tô trajado aqui de Midas. E eu tô aqui com o Icazi. Fala aí, o Icazi. E aí, rapaziada, como é que vocês estão, mano? Bem? Ótimo. O Icazi, você tá de zumbizinho aí. E é o seguinte, eu, Midas, junto com você, vai ter transformar no Midas zumbi, porque o Midas está vivo, Icazi. O Midas está vivo? Tá, a gente caiu aqui na autoridade porque aqui era o antigo local dele, só que na verdade aqui não era autoridade, né, Icazi? Aqui se chamava agência. É, então, a autoridade veio depois com a Julius, né? É, e até hoje, depois de, sei lá, depois de uma temporada inteira, a gente ainda não sabe o que a Julius é do Midas, se ela é esposa, filha ou também amiga, sei lá, o que que ela é do Midas. Ô, Castor, eu vou aproveitar aqui, olha só, eu vou falar uma coisa que não tem muito a ver com o tema do vídeo, mas que é uma dúvida que eu queria que o pessoal comentasse aí. Qual é, Icazi? A gente sabe que o Brutus era sombra e até hoje eu me pergunto por que que o Brutus tem esse capacete espectro aqui na mesa, mano. Na verdade, Icazi, esse capacete espectro tava junto com o Capanga Espectro lá em Via do Varejo. Será que o Capanga Espectro saiu lá da Via do Varejo, veio aqui na autoridade, encontrou outro Capanga e se juntaram como amigos? Porque depois eles chegaram naquele posto, ficaram dançando e agora são lá no Lago da Preguiça fazendo churrasco e tal. Pode ser, mano, porque antes eu olhava pra isso e ficava assim, ó, não entendia absolutamente nada. Perdidão. É verdade, galera, comenta aqui embaixo que eu tô realmente curioso. Será que ele era que nem um banana? Ele era de duas? Ele tava só fingindo que era da sombra esse tempo todo. Caramba, pode acontecer, Icazi. Bem bizarro. Mas voltando, galera, a gente ainda não sabe que a Julius é do Midas. E também no mesmo trailer que aparece a Julius pela primeira vez, que é no trailer da temporada 3, a gente vê que o Midas é devorado por um tubarão. Ou seja, o Midas não está mais vivo, teoricamente. E a gente achava que o Midas estava morto. Só que depois de um tempo, foi vazado um novo pacote, que no caso é o pacote do Coringa. Você lembra disso, Icazi? Lembro, e dentro desse pacote também tinha uma skinzinha do Midas, não tinha não? Tinha, então, exatamente. E nesse mesmo pacote mostra que o Midas está completamente robótico. Será que quem fez aquela armadura pro Midas? Será que foi o Stark ou o Icazi? Então, eu achava ela muito parecida com a armadura do Homem de Ferro, mano. Eu acho que essa teoria aí faz muito, mas muito sentido. Exatamente, porque o Midas aí foi devorado pelo tubarão, ou seja, ele não ficou inteiro. Então o Tony Stark deve ter feito isso daí pra ajudar o Midas. Porém, como a gente tá na época de Halloween, a gente pode estar recebendo um Midas novo, porque foi atualizado os arquivos do jogo e que o Midas vai se tornar um chefe mítico, porque aqui na autoridade vai estar alterando. E também porque vai ter capangas novos pelo mapa. Você sabe quais capangas são esses, Icazi? Mano, eu ouvi falar que ia ser uma mistura dos capangas Espectro e Sombra. Uma mistura? Como se fosse os dois ao mesmo tempo? Sei lá, o boné de um, camisa do outro. Na verdade, vão ficar os dois meio que zumbificados.
mercados, só que você poderia encontrar no mesmo local tanto os carropa de Capanga Sombra como de Capanga Espectro, até porque agora eles são amigos, né? Ah, entendi. Então meio que seria uma classe só com roupas diferentes. Isso, exatamente. Assim, como se fossem as duas equipes juntas em uma só. Porém, na sua versão zumbi, né? Pra combinar com o Halloween. Ah, então ele vai ser bem parecido com aquelas skins de futebol de zumbi que teve ano passado? Exatamente, mano. É isso que tá todo mundo esperando. E outra coisa sobre esses capangas muito interessantes são as armas que eles vão estar utilizando aí na partida. Já que eles não vão ter uma M4, uma SMG, uma pistola como eles têm atualmente. Eles vão ter nada mais, nada menos um ícone do que rockets, RPGs. E na verdade são aqueles lança-abóboras que a gente tem desde o capítulo 1, lá na temporada 1, Incase. Então, eu ouvi falar também que eles também teriam um lança-granada de abóboras, mano, que já é um item que a gente não vê há muito, mas muito tempo aqui no jogo, né? A gente vai ter também o lança-granadas? Sim, a gente vai poder encontrar essas duas armas explosivas com eles. Caraca, diz aí, eu não sabia, eu sabia só da RPG. Tem até uma animação que tá aparecendo aí na tela, que o editor tá colocando. Se eu não me engano, ele atirando, né, o Incase? É, então, ele carregando e atirando. Essa animação já conseguiu vazar pra gente. Caramba, muito interessante mesmo. E outra coisa também, Incase, é que como a autoridade vai mudar, como a gente sabe disso? Bem, é uma teoria minha, só que recentemente a gente recebeu um desafio aqui nessa semana 7, que no caso é destruir teias de aranhas aqui na autoridade, o Incase. Mas por que Castor vai mudar? Simplesmente porque o Fortnite sempre coloca um desafio pra gente visitar algum lugar antes dele ser alterado, como uma despedida, você lembra disso? Lembro, mano, e se a gente perceber, esse local aqui da agência já deu muita dica pra gente desse Halloween durante a temporada toda, porque se você parar pra observar, esse local aqui tá muito, mas muito sombrio nessa temporada. Realmente tá com teia de aranhas, várias caixas e também algumas lanternas. Uma aposta que eu faço, Castor, é que todos esses lençóis aqui que estão cobrindo esses móveis vão virar aqueles fantasmas de decoração de Halloween, sabe? Ah, sim, verdade. Falando em móvel também, Wincase, imagina só, volta aquele zumbi que sai de dentro dos móveis pra assustar a gente. Nossa, isso aí ia ser horrível, porque eu, pelo menos, tomava muito susto com eles. E ainda mais agora, nessa autoridade aqui, com os capangas zumbificados. Provavelmente eles vão ficar aqui na autoridade e a autoridade também vai ficar bem mais escura do que a gente tá acostumado. O Incase tem player lá na frente, mano. Eu tô tentando enxergar eles aqui, Castor. Ah, tô vendo. Eu tô de sniper, vou tentar acertar uma neles. Beleza, tenta acertar lá. Derrubei. Boa, Incase, muito bom. Bora que tem mais outro jogador aqui, ó. Pronto, deitei ele, é Eduardo. Boa, então não é a mesma dupla, toma cuidado que deve ter mais gente aqui por perto. Realmente. O bom, Incase, é que a gente já chegou aqui na safe, então a gente não vai se preocupar muito com a tempestade agora. Enquanto a gente vai aqui procurando mais jogadores, eu quero falar sobre uma arma nova, que no caso é a arma mítica do Midas, exatamente. Mas você lembra, Incase, daquela arma mítica da Sky? Lembra aquela Scar dela, não era? Sim, a Scar mítica que ficava lá no tubarão sendo protegida pela própria Sky. Ela era muito, muito forte. Ela era a arma mais forte que a gente tinha aqui no Fortnite. Depois da espingarda de carga mítica, obviamente. Cara, era muito forte a espingarda de carga, mas a Scar, ela era muito mais forte por um sentido. Você atirava de longe e dava muito, muito dano, ó. Se não me engano, era 40 de dano, né, cada tiro. Acho que era, mano. Era muito forte e também ela era muito desejada pelos jogadores, porque no tubarão caía muito, muito, muito jogador mesmo que ficava atrás. Tem um jogador ali, Incase. Vou eliminar, mano. Tô mirando aqui de sniper e pum, errei. Ah, bora que a gente vai eliminar, falta um tiro. Boa, Incase. Tem um jogador aqui na frente, pronto, eliminado com sucesso. Tá pegando o loot dele aqui. E o bom é que já falta 9 jogadores pra gente terminar essa partida, Incase. Caramba, Castor, aqui nessa parte do mapa a gente eliminou metade do pessoal que tava na partida, mano. Realmente, essa parte aqui foi incrível. Deixa eu pegar esse sniper também. Você tem missão de sniper pra mim, Incase? Tem, vou dropar algumas. Muito, muito obrigado. Ó, Incase, se a gente ganhar essa partida, o pessoal tem que deixar muito like, hein? Nossa, ele abaixou bem na hora, o Incase. Dei 105 nele. Beleza. Ah, eu errei o tiro. Boa, Incase. Que tiro lindo de sniper, mano. O Incase é sniper, hein. Quero ver uma treta de você contra o Leôncio. Ô, louco, aí é a treta do século. Ah, o senhor Leôncio também é brabo na sniper. É que agora ele tá na desvantagem porque saiu a Barret, né? É, realmente. Aí, galera, falando em Barret, comenta aqui qual sua arma favorita aqui do Fortnite. Eu quero saber muito. A minha, o Incase, sabe qual que é? RPG, exatamente. Eu sou o Zé Bazuqueiro. Ah, a minha também, mano. RPGzinho é a melhor arma do jogo, não tem como. Sim, depois vem a pump lendária, né? Você sente até tranquilo quando você tá com uma pump lendária no inventário. Se eu tivesse com o inventário, metralhadora de tambor, pump e RPG, já era, mano. Partida ganha. Partida ganha como essa daqui. Então já vai deixando seu like, vai adiantando aquele likezão aí, porque a gente vai ganhar essa partida, hein, galera. Wicas tem gente lá no 110, descendo ali. Ele abaixou bem na hora, não acredito. Beleza, eu vou tentar derrubar. Ele mexeu bem na hora. Beleza, derrubei um aqui.
Boa, derrotou o outro também. Boa, Winkazy, levou o squad inteiro. Ainda falta mais um, que é o último jogador, Winkazy. Aonde será que esse jogador está? Será que ele tá FK? Porque ele sumiu, Winkazy. Vou dar um sacode nos amigos dele aqui pra descobrir. Beleza, achei. Ele tá muito longe, Winkazy. Deitei ele no HS. Muito lindo, ele ficou paradinho me olhando, Winkazy. Ô, louco. Vou mandar aquela dancinha da vitória aqui embaixo e aquela famosa mosquinha. GG, comenta muito sua arma favorita. E você tem que deixar muito like, que a gente ganhou essa partida. Lembrando que o canal do Winkazy tá aqui na descrição. Passa lá e se inscreve. Aproveita e se inscreve aqui no canal, deixa aquele like. Me segue no Instagram, @castorzão. E clica nesse vídeo pra ser só agora. Até o próximo vídeo por aqui. Tchau!